a leucorreya, e con acento o nome que se da a ocurrimiento vaginal, que puede ser crónico o agudo, podendo también provocar coceira e irritación genital. Seu tratamiento e con acento feito como uso antibióticos o antifúngicos en mano dose única o durante 7 o 10 días dependiendo de cada situación. A secreção vaginal fisiológica, siendo considerada normal e con acento transparente o levemente esbranquizada, mas cuando existen virus, fungos o bacterias, na região genital feminina, a secreção vaginal se torna amarelada, esverdeada o acinzentada. O fluxo vaginal o ocorrimento puede ser, causando por diversas doenças domingo aparelho reproductor, como a inflamação dos ovários ou ao domingo útero, candidíase ou ao mesmo uma simples alergia, por isso diagnóstico bem feito e com acento o método ideal para identificar e tratar sua causa de forma eficiente. Como identificar o ginecologista e com acento o médico indicado para avaliar o corrimento vaginal, ele poderá fazer o diagnóstico a observar o órgão genital, a calcina, a avaliar o pH da vagina, e se necessário poderá solicitar o Papa Nicolau para maiores esclarecimentos. Normalmente a cor, a espessura e outros sintomas presentes ajudam o médico a identificar qual o microorganismo envolvido e qual o tratamento adequado em mano a cada caso. Saiba o que quer dizer cada cor domingo corrimento vaginal, e como e com acento feito seu tratamento. Tratamento para leucorreia se o tratamento pode ser feito com o uso de medicamentos antifúngicos ou antibióticos, receitados pelo ginecologista, como 2.150 mg de fluconazol por semana, durante 1 a 12 semanas, punto y coma 2 gramos de metronidazol en mano dose única o 2 comprimidos de 500 mg durante 7 días consecutivos, punto y coma 1 gramos de azitromicina en mano dose única o 1 gramo ciprofloxacina en mano dose única. As infecciones pueden ser causadas pelo contacto íntimo desprotegido, e por eso o tratamiento dos parceiros ao recomendados para o tratamiento alcanzar resultados.